الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي ارسل بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا اما بعد قال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير وقال ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Prezados irmãs e irmãos, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Não só os que estão aqui presentes, mas também aqueles que nos acompanham quase todas as sextas-feiras. Ultimamente, há umas duas semanas ou três semanas, infelizmente o nosso país e a nossa sociedade passou por momentos complicados e difíceis. Eu recitei versículos sagrados do Alcorão para explicar o que é que o Islã fala sobre este assunto. E mais concretamente, falou-se muito sobre racismo, falou-se muito sobre xenofobia, falou-se muito sobre as cores. Vivendo numa sociedade multicultural, temos que estar preparados. Temos que estar preparados para conviver com os outros, independentemente da cor, da religião, da crença e da filosofia. O primeiro versículo sagrado do Alcorão, aliás, se nós lermos o capítulo número 49, o 49º capítulo sagrado do Alcorão, tem o nome de Sura Al-Hujurat. E quase no fim do capítulo, há um versículo em que o Criador diz: Ya Yuannas, ó humanidade. O Corão, revelado a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mas a mensagem do Corão é universal, é para todos. A mensagem é para todos. A pessoa que se identifica com esta mensagem, a pessoa que aceita nesta mensagem, a pessoa que acredita que são palavras de Deus reveladas a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a pessoa que se submeteu, podemos dizer assim, a esta mensagem, aquilo que nós chamamos de muslim ou islã, mas também a mensagem é para todos. Mesmo que não seja muslim, mesmo que não seja muçulmano, mesmo que não seja, a mensagem é para todos. Isto é, o Corão é um livro aberto, não é um livro fechado só para algumas pessoas. Então, o que é que diz? E aí, ó humanidade, ó homens, independentemente da cor que a pessoa possa ter, independentemente da localização geográfica em que a pessoa possa estar. É humano, a mensagem é para ele também. É ser humano, a mensagem é para ele. É homem, a mensagem é para ele. É mulher, a mensagem é para ele. É do Oriente, a mensagem é para ele. É do Ocidente, a mensagem é para ele. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Ficam a saber que eu criei-vos de um homem e de uma mulher. O nosso pai e a nossa mãe, é mesmo. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Isto é ponto de partida. No entanto, o ser humano, ou a humanidade, podemos dizer assim, foi aumentando, foi crescendo, foi se diversificando. Pois cada povo tem a sua cultura, tem as suas tradições, tem os seus hábitos, tem os seus costumes, tem a sua língua, que outro versículo também fala sobre isso. Foi-se acostumando, foi pondo em prática aquilo que foi possível e etc. Esta separação ou divisão
وجعلناكم شعوبا وقبائل. A divisão que há, ou a separação que há, ou o conhecimento que há entre as tribos e as nações, é para nós nos conhecermos uns dos outros. Litarafu, para nós sabermos quem é de onde e quem é de quem. É só isso. Porque nós não podemos saber que o ser humano, felizmente, tem este instinto de complexo, ou de superioridade ou de inferioridade. Ou ele acha-se superior aos outros e também é capaz de achar inferior aos outros. E o complexo de superioridade do Islam não existe. Todos nós somos iguais. E o profeta Al-Salaam disse: Kullukum min Adam. A simplicidade do Islam, Kullukum min Adam. Todos vós sois descendentes de Adam. Adam e Turab. E criei o Adam, alayhi salam, de Turab, de areia. Portanto, todos nós somos iguais. É claro que cada um depois vai tendo as suas responsabilidades, cada um vai exercendo as suas responsabilidades, cada um, ao exercer as suas responsabilidades, cada um a pôr em prática as suas responsabilidades, não significa que, como ser humano, eu sou superior ao outro. Portanto, esta divisão que há, este conhecimento que nós temos através das tribos, através das nações, litarafu, é para nós nos conhecermos uns dos outros. Então, este complexo de superioridade também existia no tempo do profeta sallallahu alaihi wa sallam. Haviam pessoas que consideravam-se superior aos outros. Haviam tribos que se consideravam superior aos outros. Haviam nações que se consideravam superior aos outros. De tudo isto, perante Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, com esses versículos sagrados do Alcorão, então o Criador foi claro. Deus disse claramente, Allah disse claramente: eu criei-vos de um ser humano, de um homem e de uma mulher. Portanto, esta separação que nós temos, este conhecimento que nós temos, esta divisão que nós temos, o fulano pertence à tribo A, o outro pertence à tribo B, o outro pertence à tribo C, perante Allah, não tem nenhum problema. Isto é só para nós nos conhecermos os outros. Lita'afu. Do que é que o crente pretende? No fundo, o que é que o crente pretende espiritualmente? O crente pretende espiritualmente uma aproximação mais profunda com o Criador. Este é o objetivo real, sincero, humilde de cada crente. Que é eu ser mais próximo. Fazer com que eu me aproxime dele. Por isso é que o Corão, sempre quando fala sobre iman, sempre quando o Corão fala sobre a fé, a crença, fala sobre a'malu salihat. Illa ladina amanu wa amalu salihat. Illa ladina amanu wa amalu salihat. Porquê amalu salihat? Não diz só cumprir com os cinco pilares do Islã. Não. A'malu salihat é amplo. Boas ações. Para todos. Não diz só crença. Porque a crença é muito pessoal. A crença que cada um de nós tem é muito pessoal. E há momentos em que a nossa crença é mais elevada, e há momentos em que a nossa crença está estagnada, e há momentos em que a pessoa começa a ficar um pouco mais fraca. Há esses momentos nas nossas vidas. Há. Por exemplo, o Corão até diz: Innamal mu'minuna alladhina idha dhukirallahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Zadakum iman. Então, o que é que o Corão diz? Innamal mu'minuna alladhina. Crente é aquele, idha dhukira Allah, quando o nome de Allah é mencionado, quando algo referente ao Criador é mencionado, quando algo que ele vê referente ao Criador é mencionado, wajilat qulubuhum. Então, o seu coração treme. É muitas vezes acontece quando nós vimos algo diferente, algo que nós estamos acostumados a ver, ou ouvimos uma notícia que não nos agradou, ou que vimos algo. E quando o Alcorão é recitado, não é quando ele recita,
Quando ele ouve o Corão, o Aidatulian Alayhim, quando ele ouve o Corão, quando o Corão é recitado, Zadatuhum Imana, a crença dele aumenta. Então a crença que nós temos é muito pessoal. A Amalu Salihat é mais para todos. É aquilo que nós consideramos boas ações. E Amalu Salihat não significa que tenha que ser uma grande ação. Pode ser uma pequena ação. Pode, por exemplo, remover algo que possa estar a incomodar o caminho. Imaginemos nós vimos uma casca de banana. Sabendo nós que uma casca de banana pode escorregar e pode aleijar e pode magoar. Então, retire. Ou um lixo que esteja fora do seu lugar. Uma pequena ação. E ficando a saber, de acordo com o Corão, uma pequena, boa ação no dia de Yom Kiyama, no dia do juízo final, iremos saber sobre ela. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى. Do outro lado, mesmo que seja uma má ação pequena, que a pessoa possa achar que seja pequena, no dia de Yom Kiyama ele irá ver, irá saber, irá ter o conhecimento. No entanto, o objetivo do crente é o quê? Que o aproxime do Criador. Então, Allah, o que é que diz, finalizando o ayat, o versículo? Inna akramakum inda Allahi atqakum. Akram. Não é carinho. Não é carinho. É akram. O mais generoso. Perante Allah. Porque esta ligação que o crente tem com o Criador é constante. Permanente. Não é só quando está nas orações. Não é só quando está no masjid. Não é só quando está no lugar sagrado. Não. Esta ligação com o Criador é permanente. Então o Criador está a dizer, Allah está a dizer, Deus está a dizer, inna akramakum inda Allahi atqakum, o mais generoso. Perante Allah. O mais generoso, o mais próximo perante Allah, é aquele que tem mais taqwa. Atqakum. Tem taqwa? Alhamdulillah. O profeta a.s. disse no hadith: Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa ila ajsamikum walakin yanzuru ila ma fi qulubikum. Em outro hadith, vem: Wa ila a'mali. Sem dúvida. Sem dúvida. Allah não vê a nossa fisionomia. Adição, nosso corpo físico. O nosso corpo físico não quer dizer que a pessoa seja gorda, magra, musculada, atleta, mas também significa que Allah não vê a nossa cor da pele. Se é branco, se é negro, se é moreno, se é castanho, se é amarelo. As cores que nós precisamos ter. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum. Não é a nossa fisionomia. A nossa fisionomia. Se você é bonito, se é feio, se é assim, assim. Então o que é que Allah vê? Walakin yanzuru ila ma fi qulubikum. Ele vê o que está nos nossos corações. Ele vê o que está aqui dentro. E o que está aqui dentro? Só nós é que sabemos o que está aqui dentro. Há muita gente que fala connosco com um sorriso. Há muita gente que fala connosco com um sorriso. Mas este sorriso é o sorriso dos hipócritas, muitas das vezes, nem todos. Há muita gente que fala connosco com um sorriso. Há muita gente que fala connosco com boa forma de falar, podemos dizer assim. Há muita gente que nos elogia a nossa frente. Mas nem todos que sorriem, nem todos que nos elogiam, nem todos que mostram ser com o que são, não. Na prática ou na realidade poderão ser. Então, só Allah é que sabe que estão. Só Ele é que sabe que estão. Walaki yanzuru ila ma fi qulubikum. Só Ele é que vê o que está no nosso coração. Para além disso, também Ele vê wa ila a'malikum. Ele vê as nossas ações. Aqui, volto a insistir.
Há ações não significa só fazer as 5 orações. Há ações não significa dar caridade. Há ações não significa só jejuar durante o mês de Ramadã. Há ações não significa uma vez na vida ir a Meca, fazer com, cumprir com o Hajj ou com a peregrinação. Há ações é desde que nós acordamos até anoitecer, até deitar. Isto é o que é. Walaikum yanzur ila ma fi qulubikum wa ila a'malikum. Então o mais generoso perante Allah é quem? Aquele que tem mais taqwa. Taqwa também é algo muito pessoal. Há momentos, taqwa e imã estão interligados. Quanto mais imã, fé, aumentar, taqwa está a aumentar. E taqwa também está relacionado com as boas ações. Inna akramakum 'indallahi taqwa. Perante Allah, o mais generoso, akram, o mais generoso é aquele que tem taqwa. O profeta Muhammad tem à sua frente árabes, pessoas que nasceram na Arábia, e também tem pessoas não árabes, mas que aceitaram o Islã e que viveram com ele, conviveram com ele, estiveram com ele, participaram com ele. Então o profeta Al-Salam disse: Laysa farqu bayna al-'arab wal-a'jam. A'jam é aquele que não árabe. Então o profeta Al-Salam está a dizer aos seus companheiros, entre eles árabes que nasceram na Arábia, ou em Meca ou em Medina, e também aqueles que vieram de fora. E eles sabiam que não nasceram lá. Mas falavam árabe, percebiam árabe, mas não eram nativos de lá. Não nasceram lá. Ou se nasceram, os seus antepassados não eram de lá. Então o profeta Al-Salatu Wassalam está a dizer: lá farto. Não há diferença entre o árabe e o não árabe. Somos iguais. Todos. Nem o não árabe é superior ao árabe, nem o árabe é superior ao árabe. Árabe, ágil. Lá fala. E o que é que o profeta acrescenta? Exatamente o que o Corão diz: Illa bittaqwa. A não ser o taqwa. E taqwa tem a ver com o Criador, tem a ver com o amor. Não tem a ver com as pessoas. Faz lembrar aquela passagem que já contei. No tempo do Umar radiallahu ta'ala. Umar radiallahu ta'ala foi o segundo khalifa. E esse Umar radiallahu ta'ala foi aquele amigo, menino, foi aquele líder que também conviveu imenso com as pessoas. Os outros também, mas Umar radiallahu ta'ala era aquele que saía fora da cidade de Medina e convivia com as pessoas, falava com as pessoas. Muitas das pessoas nem sabiam que ele era amir o menino. E não tinha guarda-costas, não tinha ninguém. Tinha um ou outro. Aqueles que faziam o ritmo de Deus, aqueles que estavam com ele, né? Mas ele convivia com as pessoas. Ele passa por um sítio, por uma localidade onde vê uma criança que é pastor, tem o seu rebanho, que era normal, que era comum. Então, uma radela está lá, para e diz a essa criança: dá-me uma ovelha, uma só. Ele diz que eu não posso. Então ele diz que eu compro. Ele diz que eu não posso vender. Uma radela fala a dizer: eu dou-te o dinheiro, tu guardas o dinheiro e dizes ao teu patrão que o lobo comeu. E é normal. Ele vai acreditar. E ficas com o dinheiro. Jovem, adolescente, diz a uma radela fala: eu posso enganar este meu patrão. E ele vai acreditar. E aquele que está a ver, aquele que está a ver, aquele que sabe esse diálogo que nós estamos a ter, esta estratégia que nós queremos ter, esta forma de enganar o meu patrão humano, ele está a ver. E qual é a resposta que eu vou dar a ele? Umar radiallahu ta'ala anhu disse: vejam o taqwa desse adolescente. Não era alim, não era sábio, não era
grande sábio, etc, etc. Porque muitas das vezes nós somos enganados. Então, isto é só ficarmos com uma pequena ideia. Ponto número 1. O Islã veio quebrar xenofobia, veio quebrar o racismo, veio. No entanto, no outro versículo, no Surat al-Rum é um capítulo sagrado do Alcorão. Há versículos no Surat al-Rum em que Allah fala sobre os sinais dele. Wa min ayatihi. E entre os sinais dele, porquê é que Allah fala isso? O Corão foi revelado para o ser humano, para a humanidade. Então quer que a humanidade, cada um de nós, refletimos sobre os versículos sagrados do Alcorão. Pensemos. Por isso é que Allah diz: Afalá yatadabbarun al-Qur'an. Será que não pensa no Corão? Am ala qulubin aqfaluha. Ou que os teus corações estão fechados com cadeados. Há pessoas que fecharam com cadeado. Não querem saber mais nada. Só vejam o que está à frente, mais nada. O que está ao lado, o que vem de fora, não querem saber. Aquilo é só isso. Aquilo que nós chamamos de pessoas radicais, né? Que só pensam naquilo. Qualquer conhecimento que venha de fora, só conhecimento que venha de fora, uma coisa nova, uma coisa que nunca ouviu, poderá ser uma coisa não nova, mas nova para ele, a primeira vez que está a ouvir, mas a prática pode ser já existente. Então o Corão pergunta e responde: Afalá yatadabbaruna al-Qur'an. Então quando o Corão diz wa min ayatihi, e entre os sinais de Deus, há vários sinais, desde a criação dos céus e da terra, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar, a mudança do dia para a noite, la ayat, contém sinais. Ontem estava a ver uma notícia e foi interessante. Há uma localidade do mundo em que, nos Estados Unidos, em que a temperatura é 40 menos, negativo. 40 menos, frio. A Austrália, 40 graus, calor. De um lado, nós temos, numa localidade, 40 negativos. E do outro lado, nós temos 40 graus normais, ou calor. E nós, em Portugal, estamos no meio. Portanto, por isso é que estamos a passar uma fase. Às vezes chove, às vezes temos vento. E este fim de semana dizem que não é muito agradável andarmos na rua a não ser bem agasalhados. Continuando. Então, no Surat al-Rum, Allah diz: Wa min ayatihi khalqu as-samawati wal ard. E entre os sinais, Allah diz: entre os sinais, khalqu as-samawati wal ard, a criação dos céus e da terra. Tudo bem. Isto nós vimos. E hoje sabemos ainda mais sobre a existência do universo e de amplitude que este universo tem. É amplo. Was-samaa'a banaynaaha bi-aydin wa innaa lamoosi'uun. Amplitude do universo. Wa min ayatihi khalqu as-samaawaati wal-ard. Mais à frente, o que é que Allah diz? Wa-ikhtilaafu al-sinatikum wa-alwaanikum. E a diferença, ikhtilaaf, a diferença que há nas nossas línguas, wa-ikhtilaafu al-sinatikum wa-alwaanikum, e nas nossas cores, são sinais de Allah. É maravilha falar línguas diferentes. Há pessoas que conseguem falar uma língua só. Há pessoas que conseguem falar mais que uma língua. Duas, três, quatro. E falam fluente. Estudaram, conviveram, aprenderam, puseram em prática. Hoje nós sabemos que praticamente quase todos nós falamos mais que uma língua. Ou pelo menos tentamos perceber uma outra língua também. Então, o artilhado é sinético. Várias línguas. O alemânico e várias cores. Todos nós não temos a mesma cor. Todos nós não falamos a mesma língua. E não significa que a minha cor não seja igual à outra, que eu seja superior, ou que eu seja inferior, ou que a minha língua é diferente
Isto não significa que eu seja superior ou que seja inferior. É a língua, a minha língua materna. Cada um tem assim a sua língua materna. Então, simples como isso. Então, esta diferença, o اختلاف ألسنتكم وألوانكم, é sinal. Sinais. É maravilha que Allah nos dá. E nisso contém, inna fidalika al-ayat, e nisso contém sinais para quem? Para aqueles que são sabedores. Agora, uma pessoa que não está habituada a conviver com outro povo, uma pessoa que não está habituada a conviver com outra etnia, uma pessoa que não está habituada a conviver com outra cor, por exemplo, com outra pessoa, sofre do complexo. Sofre do complexo. E o complexo pode ser o complexo de superioridade ou pode ser o complexo de inferioridade. E o Islã veio quebrar essas barreiras todas. Há muitos outros. Há muitos. Então, a mensagem para toda a humanidade. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. سورة النساء logo o primeiro capítulo, logo o primeiro versículo de Sura An-Nisa, o capítulo com o nome de As Mulheres, é o primeiro versículo que é recitado no khutba, no sermão de Nikah. Quando há o Nikah, quando há o casamento, há 3, 4 versículos que são recitados, um deles é esse, do Sura An-Nisa. Khalaqnakum min dhakarin wa untha. Criei de um homem e de uma mulher. Muitos outros versículos sagrados ao Corão. Onde é que nós nos iremos posicionar? Primeiro, ter a noção e acreditar firmemente que no Islã não existe racismo, nem existe xenofobia. Não existe. Há que saber como, há que saber responder, há que saber ver cada situação que se passa para tentar solucionar o problema. O Islã é parte da solução, não é parte do problema. Isto é muito importante, nós temos essa noção, seja quem for. Conversa com as pessoas, convive com as pessoas, convida as pessoas, chama as pessoas e mantém o diálogo. E é no diálogo que nós temos que enfatizar. Vamos dialogar, vamos conversar, vamos explicar porque este complexo, só por ter uma cor diferente, só por ter uma língua diferente. Não. Várias cores. Mesmo nos animais nós vimos. Nas aves nós vimos, nas flores nós vimos isso, nas plantas nós vimos isso, no universo, no mundo nós vimos. Mas como ser humano, a melhor criatura, é o ser humano, a melhor criatura, mas este próprio ser humano, pelas suas próprias ações, porque é livre, o ser humano é livre de escolher, e é responsável pela essa liberdade que tem, e a liberdade de expressão, seja onde for, tem um limite, e o limite é respeitar o meu próximo. Eu, com a liberdade de expressão, não posso insultar, seja quem for. Eu não posso insultar as outras crenças. Se eu insultar as outras crenças, se eu insultar o outro, serei insultado. Por isso é que o Corão diz: Barata subuladina e tomou na mentunida. Faz subuladina, vai para o. Se você insultar, será insultado. Se você desrespeitar, será desrespeitado. O respeito, acima de tudo, akhlaq. Mesmo que não tenha a mesma crença, não faz mal. Respeito. Ouve a pessoa. Não tem a mesma cor, não faz mal. Ouve a pessoa, respeita. E depois, nós vivemos numa sociedade sã, saudável, numa sociedade civilizada, numa sociedade onde existe autoridade. E a autoridade é autoridade. Há que respeitar a autoridade. Uma pessoa, respeitando a autoridade, faz parte da nossa lei, da lei cívica, do civismo. Portanto, sem entrar em mais detalhes, podemos dizer assim, era só para dar esse ponto de vista que eu achei importante partilhar convosco esses dois versículos sagrados do Alcorão. Entre os sinais dele, há vários sinais. Por exemplo, é os sinais dele. Há vários sinais.
criou dentro de cada um de nós, dentro do homem e da mulher, mawadda, compaixão, a rahma e a misericórdia, existe. E mais à frente, min ayati khalqu samawati wal ardi, criação dos céus e da terra, wa ikhtilaf alsinatikum wal malikum, e a diferença nas línguas e nas cores. E mais à frente, cada parte do versículo, Allah diz, inna fi dhalika la ayat, isto contém sinais, ou para quem? Li qawmin yatafakkarun, para o povo que possa refletir, lil alimin, li qawmin yasma'un, mais à frente, Allah diz, para o povo que possa ouvir. Por exemplo, min ayati manamukum bil layl wan nahar, a noite foi feita para nós descansarmos. Manamukum bil layl, mas para isto nós temos que nos deitar cedo. Fez salatul isha, tente deitar cedo, dormir cedo e cedo erguer, dá saúde e faz crescer. É um ditado, é um provérbio. O deitar cedo. Se nós deitarmos cedo, é que nós estamos tão acostumados a chegarmos a casa, jantar, conversar, ver as notícias, ver o que é que se passa, o que é que não se passa, conversamos. Mas quando vamos nos deitar, meia-noite e meia, 11:30, 11, nós temos que acordar no salato do Fajr, a partir das 6:30, 6:15. E depois quem trabalha, depois será que o Fajr tem que ir trabalhar. Nós dormimos pouco. E quando dormimos pouco, acordamos cansados. Para não falar daquelas pessoas que estão na cama, mas não têm sono. Há muita gente que está na cama, mas não tem sono. Está na cama, mas não tem sono. Está à espera que o sono venha. Então há formas de nós, por exemplo, se a pessoa recitar Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, por exemplo, Allahumma bismika mutu wa ahya, alguns duas antes de irá ajudar, sem dúvida, que possamos nos deitar mais cedo. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos mantém firme, wa ma'alayna illa al-balaghu al-mubin. Antes de, só queria dizer aqui duas coisas. Primeiro tem a ver com um concurso de Sagrado Alcorão, concurso do Sabapat, um concurso de Sagrado Alcorão que irá realizar-se em Teherão, Irão, no Irão. Haverá um concurso de Sagrado Alcorão. E o concurso será no mês de Abril, 9 a 15 de Abril. E o concurso inclui desde HIFS, memorização do Sagrado Alcorão, várias partes do Sagrado Alcorão, e também inclui na participação, também inclui a explicação de alguns versículos, de algumas partes do Sagrado Alcorão. Lá fora, na vitrina, está toda a informação sobre este concurso que irá decorrer no mês de Abril, em Teherão, no Irão. No entanto, as pessoas que estejam interessadas, agradecia que até segunda-feira fossem à embaixada e apresentarem as vossas candidaturas ou as vossas propostas, caso queiram participar, né, no concurso. O tempo termina hoje, mas no princípio até segunda-feira espero eu que eles possam aceitar. E outra coisa que eu queria também relembrar, nós vamos ter eleições em sala no dia 10 de março, eleições na comunidade islâmica. E para a pessoa participar tem que ter cotas em dia. E não deixemos para a última da hora. Aqueles irmãos que não têm as suas cotas em dia, agradecia que o fizessem. As cotas que a pessoa paga na mesquita para a comunidade é para beneficiar a comunidade, para beneficiar a mesquita. Portanto, agradecia aos irmãos que não têm as suas cotas em dia que o fizessem, porque sem ter as... De 2019, atenção, as eleições vão ser em 2019. Portanto, até 2019, ter as suas cotas em dia, para poder, no dia 10, exercer o seu direito. Se não tem cotas em dia, então poderá votar. Eu agradecia que também refletissem, pensassem e que pagassem as vossas cotas o mais depressa possível. Uma alayna, illa al-balaghu al-mubin.